No ano de 2014, quando fui candidato a governador do estado do Ceará, autorizei que fossem buscadas contribuições eleitorais dentro da lei. Portanto, eu estou muito tranquilo, sei que os fatos serão apurados pelo Supremo Tribunal Federal e o lugar adequado é lá e o inquérito vai, que é o processo natural. Eu tenho convicção, e absoluta convicção, de que a verdade será restabelecida.